meus amigos queridos, começa agora mais um Papo de Graça. Convide os amigos para que todos venham participar conosco desse tempo maravilhoso que, na graça de Deus, nós teremos juntos. Eu tenho grande convicção de que este dia pode ser extraordinário para a sua vida, para mim, para de todos nós. Eu quero ler para nós, iniciando este dia, no profeta Jeremias, no seu livro de Lamentações, no capítulo 3, que diz assim: Eu sou o homem que viu a aflição pela vara do furor de Deus. Ele me levou e me fez andar em trevas e não na luz. Deveras ele volveu contra mim a sua mão de contínuo, todo dia. Fez envelhecer a minha carne e a minha pele. Despedaçou os meus ossos. Edificou contra mim e me cercou de veneno e de dor. Fez-me habitar em lugares tenebrosos, como os que estão mortos para sempre. Cercou-me de um muro, já não posso sair. Agravou-me com grilhões de bronze. Ainda quando clamo e grito, ele não admite na presença dele a minha oração. Fechou os meus caminhos com pedras lavradas, fez tortuosas as minhas veredas, fez-me como um urso à espreita, um leão de emboscada. Desviou os meus caminhos e me fez em pedaços. Deixou-me assolado. Entesou o seu arco e me pôs como alvo à sua flecha. Fez que me entrassem no coração as flechas da sua aljava. Fui feito objeto de escárnio para todo o meu povo, e a sua canção de motejo todo dia. Fartou-me Deus de amarguras, saciou-me de tanto absinto que bebi. Fez-me quebrar com pedrinhas de areia os meus dentes enquanto as mastigava. Cobriu-me de cinza, afastou a paz de minha alma e eu me esqueci do bem. Então eu disse: já pereceu a minha glória, como também a minha esperança no Senhor. Lembra-te da minha aflição e do meu pranto, do absinto e do veneno, ó Deus. Minha alma continuamente os recorda e se abate dentro em mim. Ah, mas pela tua graça, agora eu quero trazer à minha memória somente o que me pode dar esperança. Sim, ó Pai, eu quero trazer à minha memória, neste dia chamado hoje, somente o que me pode dar esperança: as misericórdias do Senhor são as realidades que me podem dar esperança, porque a sua misericórdia vai de eternidade a eternidade, porque a sua misericórdia triunfa sobre o juízo, e porque tu, ó Deus, tens mais prazer na tua misericórdia do que em qualquer outra realidade.
porque tu és amor. Por isso eu digo à minha alma e digo a ti, como convicção da minha boca, certeza do meu coração, que muda minha mente, que muda minha vida, que muda o meu ser. Ainda que não mude o mundo à minha volta, mudará o mundo do meu olhar. Assim te digo, assim confesso. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Renovam-se cada manhã. Grande é a tua fidelidade, ó Deus. A minha porção é o Senhor, diz a ti a minha alma. Portanto, ó Deus, esperarei em ti. Bom é o Senhor para que os que esperam por ele. Bom é o Senhor para a alma que o busca. Bom é aguardar a salvação do Senhor, e isso em silêncio. Bom é para o homem suportar o jugo na sua mocidade. Assente-se quieto, solitário, e fique reflexivamente em silêncio. Porquanto esse jugo, Deus o pôs sobre ele, e assim ponha a sua boca agora no pó. Talvez ainda haja esperança, e não se queixe de Deus, não se queixe de Deus. Não seja como aquele que diz que o Senhor não foi justo para com a sua vida. Acaso não procede do Altíssimo assim o mal como o bem? Porque, pois, se queixa o homem vivente, queixe-se cada um dos seus próprios pecados. Cada um se enxergue, mas enxergue-se sabendo isto, que as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Renova-se a cada um. Ó Pai, nós te entregamos este dia e pedimos agora que tu abras todos os corações, até os mais lacrados, para que te deem toda a honra, toda a glória, todo o louvor, e para que todo o joelho se dobre, e para que toda língua fale que Jesus Cristo é o Senhor. Porque somente Ele é digno. Digno é o Cordeiro de receber a honra, a glória e o louvor.